Olha, agora em agosto vamos fazer uma matéria lá. O é do novo, 22 é povo, 22 é um novo. Tá nas ruas da cidade, tá na boca do povo. Meu voto é do novo, 22 é povo, 22 é um novo. No bairro que eu moro, é 22. Beleza, garoto, beleza, rua consumida é tomada pela caravana 22. E é impressionante, a cada loja visitada, a cada um que chega, pede para decimar o peito e o coração de 22. Que alegria, garoto! É 22 no coração, é 22 na cabeça. O povo já decidiu, já escolheu. Quer 22 para prefeito de Codó. Isso, um abraço especial, a galera aí da Casa Carvalho, show de variedade, tá bom? Pra vocês aqui da Passada Liga, Shopping, o Cabeleireiro, e também aqui, a Nilce Goraggio. Oh, coisa boa! É 22 na cabeça, é 22 no coração. O 22 tá aqui, ó, passando, tá por aqui, ó, passando na rua Rodovia, tá aqui no meio do povo. É 22 na cabeça, é 22 no coração. Também junto com 22, tá o nosso vice, ele, o doutor José Francisco, o motor do povo, o motor do povo de Codó. Tá aqui, ó, é 22, 22, alô Marcelo Roca, aquele abraço especial. Alô Edson Cordel, o garoto. Alô, valeu, valeu. Alô, Francisco Oliveira, aquele abraço especial. É 22. Papai, é 22! É 22! É 22! Beleza, garoto, quase 5 mil pessoas tomam conta de 80% da rua Afonso Bena, manifestando seu apoio e enaltecendo esta corrente em prol de uma Codor muito melhor. É Francisco Najib, é Codô Zé Francisco, é pra valer, é pra vencer. O povo chega e pede um adesivo de Francisco Najib, adesivo ao peito, no coração, decide o caminho, que é Francisco Najib. Futuro prefeito de Codó. Alô, João de Deus, candidato da reeleição. Aquele abraço. Alô, Cícero de Souza, Ana Carla, futura vereadora. Aquele abraço. Alô, meu grande amigo Edson Codel. Alô, Tânia Souza, documenta, fotográfica tudo, tá bonito.